somos uma emissora de TV digital especializada em conteúdo de saúde e bem-estar. Proporcionamos uma experiência saudável nas salas de espera, com uma programação televisiva educativa com credibilidade e confiabilidade. Com a Saúde TV, você diminui a percepção de espera do seu paciente e o mantém entretido com um conteúdo de alta qualidade, focado nos cuidados com a saúde e disseminando informações de melhores hábitos de vida. Veiculamos uma programação de saúde centrada no paciente e no acompanhante, com entrevistas, reportagens, dicas e minisséries, renovada mensalmente com looping de 90 minutos, com temáticas alinhadas ao calendário nacional do Ministério da Saúde. Formada por uma equipe multidisciplinar, composta por jornalistas, designers, editores, publicitários, cinegrafistas e analistas de TI, a Saúde TV atua na produção de conteúdos desde as pautas de entrevistas até as gravações e em seguida finalizando na nossa ilha de edição. A Saúde TV possui uma tecnologia própria de transmissão e nossa equipe técnica é responsável pela instalação dos equipamentos para a reprodução de nossa programação e por todo o suporte técnico. Nossa programação é transmitida para uma audiência bem diversificada nos pontos de cuidado e composta por diferentes perfis de público e de faixa etária. Eu achei muito legal o conteúdo da programação, pois é um conteúdo novo, né? Está agregando conhecimento na área de saúde, que é muito diferente do que nós vemos todo dia normalmente. Não pense que acabou por aí. A Saúde TV mensura toda a audiência através de um relatório detalhado de sessões de cada conteúdo na nossa plataforma. É um canal onde os médicos podem estar comunicando diretamente com os pacientes podem estar verificando dúvidas sobre procedimentos, enfim, um canal que exige uma interação importante para aproximar os profissionais de saúde dos seus clientes. Muito prazer, somos a Saúde TV. Levando entretenimento e bem-estar para salas de espera.